Tentaram acabar com a base da igreja. Sem ela a terra não povoa nem céu. Ela não teria força pra adorar, não haveria missionário aqui nesse lugar. Mas o plano não deu certo. Não, não. Tentaram nos calar matando alguns irmãos, mas nada adiantou. Surgiram um povo maluco, irmão, que marcha pra Jesus cantar, louvando como Paulo e Silas a visão, movendo grandes céus, estremecendo o chão, assumindo uma missão. O plano do Senhor é que permanecer a parte, continuamos a igreja só de céu. Jesus é a cabeça, nos ensina a trabalhar. A banda foi forte, nada pode abalar. Por isso que o inferno vivia a chorar. A igreja não se cansa, o mundo está baixado, brilhando com a igreja vem. Yeah.
abençoe em nome de Jesus. Sadraque, Mesaque, Abednego, Jó, um pedido de um rei, o meu quarto é.